Muito bom dia a todos. Bom dia a todos. Estimados engenheiro Alberto Dias, engenheiro Oscar Wexler, senhor Dirceu Silva Lopes, autoridades, empresários presentes, senhoras e senhores. Estou muito feliz em contribuir com este evento em que creio ter o potencial para criar novo futuro para o Mercosul. Primeiramente, quero felicitar, aunque tenemos acá brasileños y argentinos que me disculpen, a la selección celeste por sus recientes éxitos. Qué ejemplo de unión ellos han demostrado. Este equipo para mí es el verdadero significado de que la unión hace la fuerza. En segundo lugar, quiero agradecer al pueblo uruguayo. Operamos aquí desde 1999 y como operador portuario desde 2003. Quiero agradecer por toda su humildad, lealtad y principalmente por su integridad. Desde el portero hasta el presidente de la República, desde proveedores, competidores hasta entidades privadas, siempre somos atendidos con mucho cariño y dedicación. En todos los sectores en que estuve acá, desde ANP, aduana, ministerios, intendencias, diputados, senadores, hasta el presidente de la República. Y decir que desde el presidente Basti hasta el presidente Vázquez y Mujica, aun ser el partido diferente, el tratamiento siempre fue igual. ¡Qué ejemplo de democracia! ¡Felicitaciones, Uruguay! Como empresario, mi ganas es que las cosas pasen ya. Afinal de contas, não é de casualidade que nosso slogan é Celebraus é urgente. E às vezes, sei que me exalto um pouco e digo coisas que não agradam a todos. Mas sempre há um lado positivo e novamente quero dar-lhe graças por todo o apoio que tenho recebido em diversos sectores. Muitas graças e lhe peço desculpas se em algum momento digo alguma coisa que não deveria. E falando de pessoas... Y hablando de personas, quiero darle gracias y felicitar a Mario Alonso y su equipo por más esa realización. Son personas como vos, Mario, que hacen de Uruguay un país único. Y para los empresarios que todavía no están en Uruguay, acá les dejo mi mensaje. Vengan rápido, vale la pena. Yo podría estar acá hablando de Labraus. Afinal de cuentas, solo tenemos buenas noticias para conmemorar. Recién inauguramos nuestro nuevo depósito con la mejor tecnología disponible, desde software de controles hasta cámaras que pueden ser encendidas del celular y a cada día innovamos más y más. Sin contar también que hoy, oficialmente, nosotros somos los primeros operadores a estar en Punta Sachago. Y soy muy orgulloso de eso. Y también trabajamos junto con ANP para estar en Rivera. Tenemos también nuestro proyecto Torre Labraus, que contará con un depósito de 30.000 metros cuadrados, más una torre de 20 pisos, que creemos va a transformar el puerto de Montevideo en uno de los puertos más modernos de América del Sur. Este proyecto, destinado a empresas de Asia, América, Europa y África, que desean hacer negocio en Mercosur, sea vender o comprar, utilizando los beneficios de Puerto Libre de Uruguay. Este proyecto, que nació de una idea, sigue avanzando a cada día y se materializa en realidad lo que un día fue un sueño para nosotros. Hoy también estamos lanzando un nuevo producto en Labraus, el Lobby Easy. Lobby Easy es un producto en cual el cliente entrega la carga en nuestras oficinas de Miami, Barcelona o Hong Kong a un precio único por metro cúbico o tonelada. El cliente retira su carga acá en Labraus Montevideo con todos los costos inclusos. Es así, Lobby Easy es simple, es práctico, sin sorpresas. Pero hoy quiero hablar de Mercosur y su futuro. Mientras tanta gente dice que el Mercosur no irá adelante, yo digo que ya es una realidad. ¿Por qué digo esto? Vamos por un momento acordarnos que el acuerdo de la Unión Europea nació después de la Segunda Guerra.
e solamente se transformou em realidade 30 anos depois. Não creio que levará 30 anos para o Mercosul, porque aprendimos muito com a experiência de Europa e os tempos de hoje voam em la velocidade digital, e creio que chegaremos a isto a la brevidade. Sabemos que hoje todas as decisões do Mercosul dependem da vontade política. Sei que temos muitos desafios adelante, mas seguramente chegaremos a um acordo em que todos os países do Mercosul sejam beneficiados, o que os americanos chamam de win-win. E novamente comparto com um pouco do que falaram hoje por la manhã, que os portos não estão inclusos na discussão do Mercosul. Pero desde o setor privado, o que poderíamos fazer para que esse acordo vá adelante? Creio que esse encontro tem todas as condições para criar um novo caminho ao Mercosul. Mientras, tantos setores políticos do Mercosul discutem entre si, e creio que cada um tenha sua razão para tal, para chegar a um acordo comum. Creio que nós, da comunidade privada, podemos entrar em acordo com muito mais simplicidade, sem depender de tantos acordos políticos. E isto poderá ser um marco para o Mercosul. Sei que já deve estar pensando, o que vai dizer esse louco? Vamos acordar que nós, humanos, temos uma resistência a câmbios. Todas as vezes que nos apresentam uma nova opção ou uma nova ideia, sempre vem o medo. É o medo de não saber, é o medo do incerto, é o medo de que as coisas salgam mal, etc, etc. Então, preferimos seguir sendo o mesmo, é o antigo, é o que conhecemos, para não correr nenhum risco. Senhores, tenho uma notícia para vocês. Se não foram por os loucos em este planeta, muito provavelmente estaríamos em idade da pedra. Fiquem-se em seu entorno e vejam que tudo o que há, em algum momento, foi um fruto de sonho, de um risco de alguém, que passado muitas tentativas, logrou que sucedera. Me gostaria de contar-lhe uma história. Imagine-se que Thomas Edison hubiera tenido medo a tentar criar a lâmpada, ou que, em la terceira tentativa, hubiese desistido. Pero esse homem não desistiu, como a maioria dos criadores desse planeta. Foram mais de 1000 tentativas antes que funcionasse. E por isso, hoje, teremos a luz e veja como essa simples invenção cambiou a vida desse planeta. Bueno, sim, capaz que esteja exagerando, pero minha ideia é sacar que hoje temos uma única oportunidade. E creio que está em nossas mãos, nesse momento, e que podemos fazer marco no Mercosul. E depois de tanto suspense, qual a minha ideia? É simples, como a maioria das ideias. Hoje, a situação que temos é esta. As fronteiras trancadas, essa é uma foto da Argentina, aí, para o Brasil, Uruguai, tudo passa o mesmo. Nosso maior sonho, objetivo, é romper a barreira do Mercosul. Imagine, desde o ponto de vista empresarial, quanto seria bueno se pudéssemos liberar nossa carga em Buenos Aires, ou Rio Grande, ou Montevideo, e de aí seguir para todos os países do Mercosul, sem ter que passar por um processo aduaneiro em cada país. Como adelantar isto? Imaginem por um momento, se pudéssemos ter no porto de Rio Grande uma pequena área definida como área de porto de Montevideo e uma outra área definida como área de porto de Buenos Aires, claro, com a presença da aduana e outras entidades requeridas para o processo de liberação, onde poderíamos fazer todas as transações aduaneiras, pagos de impostos e desse porto a carga sair liberada a seu destino. E claro, estando sujeita à inspeção aduaneira ao destino. Mas se logramos minimizar toda a burocracia de cada país, quanto isso significaria em agilidade de tempo e recorte de custo? Imagine o mesmo processo no porto de Buenos Aires e Montevideo. O que quero dizer aqui, para quem não conhece, não sei se sabe, em la fronteira que temos em Rivera, em Santana Livramento, há um acordo da aduana brasileira uruguaia. Por que não esse mesmo acordo, por que não ter esse mesmo acordo dentro do porto de Montevideo? Ou então, um exemplo mais prático,
como no Buquibus, que vamos para Buenos Aires, salimos de aquí y ya sale con la aduana de Uruguay y de Argentina al mismo tiempo. Si logramos en un acuerdo, si damos un primer paso, estaríamos al futuro, anticipando el futuro del Mercosur y mostrando a las personas que esto puede ser una realidad. Seríamos los pioneros en romper las barreras. Capaz que usted esté pensando, pero no somos fuertes competidores. Desde el punto de vista de Mercosur, creo que no somos competidores, pero sí puertos que se completan, cada uno con su vocación. Por ejemplo, el puerto de Montevideo, por más que quiera, jamás podrá crecer como el puerto de Río Grande o mismo de Buenos Aires. Somos limitados por espacio físico, al contrario del puerto de Río Grande o de Buenos Aires. Y claro, el puerto de Buenos Aires tiene sus puntos positivos y negativos. Ahora, si tenemos un acuerdo de puertos, imagine cuántos beneficios podríamos tener. Imagine el poder de negociación que podríamos tener junto a empresas de navegación. Imaginen lo poder que podemos tener con otras empresas privadas, como cosas que hablamos hoy de mañana, como dragados, ventanas para navieras, definición política portuaria junto al Mercosur, mejor planeamiento, control de calidad y tanto más cosas que podría enumerar acá. ¿No sería fantástico eso? Sé que tenemos mucha barrera a vencer, van a ser varias batallas antes de ganar la guerra, pero si nos unirmos, estaremos fortificándonos y tornándonos cada día más competitivos, manteniendo nuestra estabilidad. Y ese proyecto, ese sueño, podrá se transformar en realidad si creemos. Me gustaría sugerir esta propuesta cuando hablemos del futuro hoy por la tarde, y quizás surja una nueva idea. Si eso sucede, creo que ya estaríamos caminando para un futuro mejor. Gracias por su tiempo, gracias por su presencia, buen almuerzo.